imagens guardam sensações e momentos. E se elas trouxessem muito mais do que você espera? Imagens aéreas, profissionais e com finalização em ultra qualidade. Com a Lagoa TV é tecnologia certa e preço justo. Esse ano, mais uma vez, aí está completando esse ano, acho que quinto ano já de limpezas de rios e lagoas, né? Sim. Agora é praias, né? Sim. Rios e. Como é que vai ser esse ano? Agora estou olhando um cartaz aqui que já está sendo colocado em todos os lugares aí. Dia 1º de dezembro, esse então vai ser. Eu queria que tu contasse para nós como é que é esse processo aí. Certo. Esse já é o quinto ano que nós estamos fazendo esse trabalho de meio ambiente junto ao município de Taps, onde envolve todas as escolas, né? Desde 2015. Esse trabalho, além de fazer a limpeza, ele visa também a educação das crianças, né? Então, como eu já citei antes aqui em conversa em offline para vocês, que tem crianças que já estão cobrando dos pais porque que eles andam jogando lixo na rua, jogando lixo no chão, acondicionar o lixo, e eles estão assim aprendendo, né? Essa é a grande importância desse trabalho. E esse ano já é o quinto, já tivemos cinco, cada vez aumenta mais. Eu sou de Porto Alegre e eu tenho recebido telefonemas de pessoas aqui do município de Taps que estão interessados em dar continuidade nesse trabalho e ajudar, né, com o meio ambiente, cooperar, limpar. Porque, como nós sabemos, a mídia hoje em dia já difunde bastante esse assunto sobre plástico, problema de plásticos no mundo todo, né? E o lixo na beira da coisa vem de todo lugar, né? Sim. Se encontra, não é basicamente só na cidade, vem de outras cidades, muitas vezes por causa da correnteza. É. Já por conhecimento, a gente sabe que esse lixo que se acumula aqui no saco da Lagoa dos Patos, que é Taps, né? Ele vem através das correntezas, né? E esse lixo vem grande parte da região metropolitana. Então ele navega bastante, vem lá do Rio Guaíba e vem pelos seus afluentes e acaba na beira da praia aqui, né? Então quando tem tempo com muito vento, a lagoa enche e ela traz esse lixo, ele avança para dentro da mata, ela recua, a água baixa da lagoa e esse lixo fica todo acondicionado no mato. Então a gente, olha, é um trabalho bem árduo, hein? Ano passado nós recolhemos, acho que, sei lá, 2 mil quilos de lixo ou mais, pelo menos que eu tenho conhecimento, fora o que eu não vi que as pessoas recolheram. Né? Sim. E teve o ano passado, para quem não acompanhou, o Guilherme teve conosco, conseguiu reunir as escolas também, mobilizaram, todo mundo foi para lá ajudar. Exatamente. A catar um pouquinho, né? Cada um catando mesmo um pouquinho e juntamos bastante coisa. Né? Exatamente, a Secretaria de Educação, ela já conseguiu mobilizar todas as escolas, se não me engano são 8 escolas, 4 creches, a não ser que tenha aumentado alguma mais aqui no município, e além da faculdade, né? Da UERGS, que está bem interessado. Tem bastante gente interessada, inclusive eu vou passar lá para conversar com o pessoal. Todo mundo quer meter a mão na massa e limpar a lagoa, despoluir a lagoa, né? Que tem um problema de esgoto também, que é um problema grave, né? Que a gente vem acompanhando, eu acompanho de Porto Alegre também esse problema. Né? Os outros anos a gente sempre limpou aqui a nossa costa aqui. Vai ter projeto esse ano para se estender um pouco mais? Sim, a gente já vem fazendo limpeza em outras regiões, Praia de Fora, por exemplo, na curva ali, depois da Praia de Jacarezinho, né? Mas esse ano nós também, vou pegar aqui o cartaz, vai ser feito um acampamento ecológico, dia 8 e dia 9, lá na Praia de Fora. Tá? Aí o pessoal que estiver interessado, o náutico vai para lá, de barco, o pessoal vai por terra também, de moto, veículo. A prefeitura vai dar um apoio, vão levar trator, caminhões também para fazer o recolhimento desse lixo. Algumas fotos atuais aqui de como está o outro lado, né? Então dia 8 e dia 9 na Praia de Fora. E dia 1º de dezembro, sim, aqui no município, na Orla, né? Em todas as praias. São 14 praias, se não me engano, que nós temos no município, né? Então vem desde lá do Fagundes, vai até o Jacarezinho, né? E todas as escolas já se reuniram, já cada um pegou uma praia para limpar. O pessoal já está acostumado, né? E eles encerram o ano letivo com esse trabalho aqui. Para aquela pessoa que quer ajudar, que está vindo, que é de fora, que não tá acostumado, não entrou nesses outros anos, que queira participar, é fácil? Precisa levar alguma coisa? Fácil. Bom, a gente pede sempre assim, ó, o material é luvas, né, de borracha,
de aquelas que a gente usa para lavar louça, ou até luvas cirúrgicas, sacos de lixo, certo? Protetor solar, que é sempre bom passar um protetor solar por causa do sol, e água, né, para hidratar. E é isso aí, Ziz. Nós estamos à disposição lá no camping do Grêmio Geraldo Santana, que é bem conhecido aqui no município. Eu vou ter material lá, algum material eu vou ter. Quem quiser chegar lá e pegar e aproveitar, meter a mão na massa, fazer a limpeza, né? Estou à disposição lá, só chegar, tranquilo. Isso do que nem dos outros anos vai ser igual dos anos, vai ser durante o dia todo. Começa às 9 horas da manhã e se estende até o final da tarde. Não tem horário para terminar, né? Tanto que no ano passado nós fizemos num dia. E no outro dia nós continuamos, demos continuidade. Vamos continuar limpando. Bom, aí cansou, mas valeu a pena. É, porque daqui a pouco, né, as pessoas vão ali, vão entre um mate e o outro, né, vão fazendo aquela caminhada. Sim, e vão juntando. As famílias vão para a beira da lagoa. Eles, é uma diversão, acaba virando um point de encontro. Eles se reúnem, discutem os problemas da natureza, e os problemas da cidade. Então eles levam um chimarrão, vão as crianças, vão brincar, levam bola, uns estão recolhendo lixo, outros estão brincando, outros estão mateando, entendeu? Então acabou sendo muito legal, o pessoal tem gostado bastante, por isso que o movimento só vem aumentando cada vez mais, né? Tanto que eu achei diferente esse ano porque eu tive procura por telefonemas. Pessoas daqui do município procurando quando é que vai acontecer de novo, quando é que vai ser, vamos fazer logo. Existe até uma certa ansiedade para fazer, porque é satisfatório para a gente. Depois que a gente termina de limpar, a gente se sente bem. Porque a gente está cumprindo o nosso papel, né, com a natureza. Né? Cooperando com o mundo, né, limpando. E é isso aí. Então, a partir do dia 1º, vai ser esse o primeiro encontro, né? É. Que nós vamos, o pessoal vai se reunir ali. Dia 1º de dezembro. Aqui na Orla de Tapes. E depois vai seguir lá pelo dia 8 e 9 de dezembro, e aí vai ser lá na praia de fora. Salientando um detalhezinho, que se em caso de chuva o evento vai ser remarcado. Aí vamos acompanhar pela rádio ou pela Lagoa TV mesmo, a gente pede para dar um pessoal divulgar que foi, né, por causa de um motivo do tempo, se chover, a gente adia para um próximo final de semana. E para encerrar, né? Isso aqui é um trabalho direcionado apenas de um dia, mas ele pode ser feito todos os dias do ano, né? Não tem época, né? Como eu já vi, tem gente aqui do município que me manda fotos de um mês, por exemplo, de setembro. A pessoa vai lá, passa, pega, junta dois sacos de lixo e manda pra foto. Olha aqui, ó, continuo fazendo o trabalho em setembro, sabe? Aí tem outro, não sei de onde, ó, aqui tá sujo, nós já limpamos. Eu conheço uma turma de pessoas de idosos, eu não sei qual é o bairro aqui em Tapes, e eles se reúnem em um bairro ali, umas 50 pessoas, isso eu sei, que eles se reúnem e fazem uma limpeza na área deles ali, independente desse trabalho, né? Mas isso foi o grande start, foi o que impulsionou as pessoas a tomarem essas atitudes, né? Essas e outras, né, que estão se juntando, foi aquela sementinha lá atrás que foi plantada. Em 2014, quando nós começamos com 30 pessoas, né? Começamos com 30 pessoas e hoje já no município envolvido, turista, vem para cá, vem o Lions Club de Porto Alegre, também vem gente, vem pessoas que trabalham nessa área aí, né? Tem uma pessoa, a senhora, o nome dela é Alfa, é membro do Conselho das Bacias Hidrográficas do Rio Grande do Sul. Ela esteve ano passado aqui, a dona Alfa, que para deliberar qualquer coisa para ser feita nos rios, aqui na região sul, tem que passar por ela. E ela veio ano passado aqui, teve conhecimento do nosso trabalho, se mostrou bastante interessada. Esse ano ela vem de novo. E ela faz esse trabalho de meio ambiente em todo o mundo. Ela anda por todo o planeta Terra. O último que eu soube, ela estava em São Francisco fazendo limpeza lá em São Francisco. E ela veio aqui ano passado, nos ajudou a limpar. É uma pessoa bem importante. Eu me lembro bem dela, porque eu estava aquele dia lá na reportagem lá. Como já vem do instinto da pessoa, nós somos na beira ali da lagoa para gravar somente, e ela naturalmente, né, já vinha olhando o chão e alguma coisa já ia catando, ela já tinha, acho que não sei de onde é que surgiu aquela sacolinha, saiu, acho que do moço já, e já veio juntando, mas é que tá no instinto já da pessoa. Carrega no espírito, eu acho, né, aquela força de, né, cooperar com o planeta, né. Se todos tivessem um terço do que eu acho que ela tivesse, estaria muito melhor hoje as beiras da nossa lagoa. Teve um detalhe também, que eu, através das reportagens, né, eu fiquei sabendo que nós temos microplásticos agora no sal de cozinha. Isso foi descoberto esse ano, que nós temos microplásticos no sal de cozinha, que são os plásticos que ficam muitos anos, né, se deterioram no tempo,
na água, e eles acabam ficando micro, e vai para o sal, e eles pegam aquele sal, trabalham, fazem coisa, mas ele vai para a nossa cozinha. Volta, retorna. Nós estamos comendo plástico, nós não sabemos, nós estamos comendo plástico. Há quanto tempo nós estamos comendo plástico já? Não sabemos, né? É um microplástico, né? Tu vê. Bom, dia 1º, então, de dezembro, a primeira etapa aí, depois, dia 8 e 9 de dezembro, segue daí, ali do outro lado da lagoa. Mais alguma uma coisa que eu quero fornecer? Ah, dia de chuva, se caso chover, a gente vai continuar falando aí durante a semana para dar uma nova data. E é isso aí, pessoal. Contamos com o apoio de todos. Já agradeço de antemão o apoio de todos. E qualquer coisa é só me procurar aí que me acham. Leio o Guilherme. Obrigado.